Pro Rodeio Brasil preparou para você um clipe com os grandes momentos da Festa do Peão de Pitangueiras ano 2010. O evento, sob direção do competente Stefan Hani, reuniu muitos parceiros, excelentes profissionais do mundo do rodeio, competidores, animais, uma festa realmente para toda a família inesquecível. Acesse www.prorodeiobrasil.com.br e confira os momentos quantas vezes desejar. Se Deus quiser, o ano que vem estaremos de volta com muito mais. This ain't a song for the broken hearted.